how important is the wall? And they tell me it is absolutely vital. Yes, the best of it all, innit? Thank you.
se encostou. Thank you.
Conheço o ministro das Finanças, era mais íntimo do que era a Sam, porque naquela altura era da minha turma e a Sam não. A Sam só foi depois. Acho que espero eu, não sei. Só se ela mudou, queria continuar igual. Vamos, mais uma vez. Olha, essa não fiz eu. Estás a ver? Penso que é o lado lá, mas eu quando estou a fazer, eu não consigo fazer as duas coisas nunca. Não tenho capacidade de estar a contar com isso. Ou fotografo ou... Nesta quando são provas nacionais, há 100 livros que são... E elas, as quatro, é que têm que controlar os pontos e têm que se perder. Caso haja uma dúvida muito boa, chamar um juiz, fica tomado um melhor ponto e manda repetir. Para verificar o resultado de cada e se há grande discussão, eu mando repetir.
carro e já sabes fazer um carro. Mas as rodas que me mandas, eu só posso é retribuir. Thank you.
Thank you.